Oi gente, esse é mais um vídeo extra do Apple Expert e nele eu vou te mostrar como fazer essas três dobras de toalha aqui. A primeira dobra que a gente vai fazer então é essa aqui do rolinho. Eu vou afastar tudo um pouquinho aqui em cima para ter espaço para a gente fazer. Então, para essa dobra eu vou usar a nossa toalha Viena. A primeira coisa que você vai fazer é dobrar ela uma vez no meio. Só isso. Dobrou uma vez no meio, aqui. Você estica ela em cima da mesa. E daí você vai dobrar as pontas opostas aqui pro meio. Vai fazer um triângulo. Pode dobrar bem. Aqui. Beleza. Agora você vai virar para essa dobra ficar para baixo. Ficou assim. Essa ponta aqui que ficou para você, dobra um pouquinho, só para você poder começar a enrolar. E daí é só fazer um rolinho até o final. Quando terminou o rolinho, fica essa pontinha sobrando aqui, que é a pontinha que você usa para guardar aqui dentro e fazer o envelopinho. Fica uma dobra bem bonita para você colocar na gôndola ou até se o seu cliente quiser alguma coisa diferente para presente. Agora, a segunda dobra, a gente vai fazer essa aqui, que parecem duas toalhas, mas na verdade é uma toalha só. Deixa eu botar essa aqui para cá. Vamos usar a nossa toalha Classic. E daí aqui, o que que você vai fazer? Dobra ela uma vez no meio também, assim. E daí você vai dobrar em três partes. Fazer três divisões. Vai dar duas dobras, no caso. Você vai dobrar uma vez, assim. E essa parte aqui por cima. Mais uma vez. Se a sua toalha tiver uma barra, também vai ficar bem bonito. Aí você vira. E daí aqui você vai dobrar de novo duas vezes. Até no meio. Pra ficar as duas partes mais ou menos iguais. Dobrou aqui. Dobrou aqui, aí você ajusta se você acha que não ficou certinho no meio. E daí você vai dobrar no meio de novo. Dobrou aqui mais uma vez. E ó. Parece que são duas toalhas. Você pode usar ela assim na gôndola. Ou você pode colocar ela assim também, que ela vai ficar bem volumosa. E a última dobra que a gente vai fazer é essa aqui. Que fica esse bolsinho na toalha. Então, a gente vai usar uma toalha de rosto, que essa dobra aqui, ela fica melhor numa toalha de rosto, tá, gente? Se você fizer numa toalha de banho, ela não fica muito boa. A primeira coisa, você vai abrir a toalha toda em cima da mesa. Aí você vai pegar aqui, ó, um pedacinho embaixo e só vai dobrar pra dentro. Dobrou. Agora você vai fazer duas dobras aqui. Esse lado aqui. A mesma coisa o outro lado. Ó, vai deixar assim, desse jeito. Agora, de novo, esse lado que tá aqui pra você, dobra um pouquinho pra cima. Tá vendo que sobrou um espacinho aqui e esse espaço maior aqui. Esse espaço aqui, você vai colocar aqui dentro, ó. Vai guardar aqui dentro como se fosse um envelopinho também. Pode colocar tudo certinho. Ajusta bem para ela ficar retinha. Aí nesse bolsinho aqui que sobrou, a gente tem uns pezinhos de algodão que a gente pode colocar para enfeitar, ou se você tiver algum outro produto que você venda na sua loja, você também pode colocar para enfeitar a dobrinha da sua toalha.